Rosa e trouxe a maçã do amor. Meu nome é Vani e trouxe o chá de amendoim. O Cauã e trouxe a paçoca. Eu sou dono da casa e trouxe o biscoito. Eu sou Vivaldo, vim no meu cavalo e trouxe o cachorro quente. Eu sou Rosa e trouxe o caldo. Eu sou Geise. Meu nome é Lohane e eu trouxe o quintão. Sou Jean, trouxe a canjica.